Sozinho aqui, ó. Esse aqui tô pegando lenha agora pra começar a fazer minha comidinha ali. Peguei só um pouquinho de lenha, claro. Isso aqui não é pra durar dias. É só pra mim cozinhar a minha comida de hoje à noite. Afinal de contas, a caminhada gasta energia. E a gente precisa repor essa energia. Eu pretendo hoje cozinhar um feijão que eu já tinha deixado de molho previamente. Fazer um feijãozinho cozido e de repente uma carninha de porco assada na fogueira. Uma ótima pedida, uma carninha de porco, né, pessoal? É isso aí. Ó, cheguei aqui no meu esconderijo. Vou pôr essas madeiras aqui. Não é muita madeira, mas é para passar só essa noite aqui, né, cozinhando. Isso aqui, ó, a gente faz sempre um toldinho assim, ó, o mais esticado possível. Esse aqui não tá perfeito, mas parece que não vai chover hoje. Não tô sentindo a sensação de que possa chover hoje, não. Então eu vou fazer só essa coberturinha provisória. Dá pra mim ficar em pé aqui, ó, sem ficar com a coluna toda torta. Deixa eu começar a fazer agora, ó, os meus alfazeres.